foi. Shift, planta Dark. É mania minha, eu gosto de falar com eles, em vez de deixar eles virem falar comigo. Mas não tem nada de nada, é só mania minha mesmo, não tem nada demais. saco isso. Espera aí, só um segundo, galera. Tá, como que eu chego no líder de ginásio? Eu não posso cair ali. Pra cá? Ai, cacete, foi. Deu certo no fim. 4 Pokémon. Luxray. A nossa sorte foi que a gente pegou esse Giratina aqui, hein? Que ele é muito forte. Ele vai carregar a gente no... na liga. A gente já tá com o time completo, eu não vou ficar brincando não. Toda vez que tiver vida baixa, eu vou usar... item mesmo. Mas não morre esse bicho? Bom, morreu. Foi, hein? Foi de boa até. Foi difícil não. Só aqueles ápidos foi chato, mas... Mas assim, ó, dá pra ver, ó. O Giratina bate bem forte, mas ele apanha forte também, hein? Guardar esse golpe aqui. vou pôr em ninguém ainda não. Eu, hein? The Waterfall. Deixa ele aqui, eu não vou usar ele pra lutar agora não, porque ele tá muito fraco, não vai dar certo. Não vai dar certo. Beleza, agora a gente tá safe. Bom, galera, último pedaço da live de hoje. Agora é a gente ir aqui pra Victory Road e avançar até a Liga Pokémon. Vamos ver o que que sai aqui. Bom, o Pokémon que a gente capturou aqui, Staraptor, foi aqui, né, ó. Então a gente tá na cidade aqui. Aqui. Cidade, cidade. Não, peraí. Deixa eu ver o negócio. Não, já era a rota 223 já. Então nessa rota aqui a gente não pode capturar ninguém mesmo. Oi. E foi. Que isso, esse Staraptor doido aqui. Que chatice. Morra. Oi. Vai com o Lick e com a Lua, hein, pra essa batalha aqui. 6 Pokémon, meu Deus do céu. Oi, mãe. Foi um. Foi o outro também, né? Foi. Por enquanto tá dando certo. Bom, última dupla, hein? Spinda e Snorlax. Só o Spinda agora. Foi. Beleza. Ele tinha um Pokémon só, né? Beleza, tá fácil. Tá fácil, tá fácil essa rota, hein, gente? Não sei como é que a gente chega ali, não faço a menor ideia. Dois Pokémon, Lucario. Aumentando muito o ataque dele, hein? Tá aumentando muito o ataque dele. Boa, morreu. Ficou aumentando o ataque dele e não atacou. Teoricamente tá difícil, né? É que quando eu coloquei todos eles nos 50, na verdade a gente tá num nível já do final da Victory Road, né? Na verdade. É que a gente tá no começo da Victory Road. Putz, eu queria esse golpe, mas o único golpe que dá pra tirar é... é o Power Whip, eu não quero tirar ele não. Nosso único golpe planta. A gente tá 10 níveis acima, ó. É bastante. Por isso que eu quero pra liga, pelo menos 60. Menos de 60 eu não entro na liga. 60, 65. Eu diria assim, ó. 6 Pokémon. 2 no 60, 2 no 65, 2 no 70. Algo assim, não. 4 no 60, 2 no 65. Alguma coisa assim. 60 e 65, porque... senão é muito arriscado, porque imagina, se morre um Pokémon por luta, quando a gente for enfrentar o campeão, a gente tá com 2 Pokémon. Então não pode morrer ninguém nas lutas. Né? Tem que passar pelo menos 2, 3 lutas sem morrer ninguém. Esse é o ponto, né? Psyche, que deve ter morrido já, né? As maiores perdas: Swampert, Sceptile. A gente colocou Torterra, a gente usou, colocou muita XP neles, muitas XP neles. Então foram perdas que assim, ele, além de ter perdido o Pokémon, essa XP que a gente colocou neles poderia ter ido para outros Pokémon que ficaram, entendeu? Esse é o problema. Nossa, esse bicho tem muita defesa, ele não vai morrer nunca. Olha isso. Quantos rests tem? 5, né? Já usou 3. 4. 5. Acabou os rests dele. São 10 rests? Não são 5? São mais de 5. É o recover que é 5, né? Acabou o fly, acabou meus flies. Então, sínteses é 5. É alguma coisa assim. Tem um desses que é 5. Roost. Provavelmente, então. Ué, a moça não luta? Ah, luta. Um Pokémon Spiritomb. Os golpes não funcionam nela. Nossa, a Giratina toma muito dano, hein? Tomar cuidado, ele na elite dos 4, ele é matar ou morrer na liga. Bom, logo ali em cima muda de rota e a gente pode capturar alguém. Pokémon League. Deixa eu ver um negócio. Aqui é Victory Road, então nesse pedacinho aqui eu posso capturar alguém.